É, ué. Eita, e o fogão já tá no jeito ali? Já, já. Ah, mas já vamos pôr o feijão cozinhar. Olha, gente. O feijãozinho tá de molho. Depois você vai ver o fogão. Rapaz. E o pessoal gosta de fogão a lenha mesmo aqui, gente. Porque, ó, fizemos um cafezinho meio improvisado aqui e tal, né? Mas o fogão a lenha aqui é o ditador. Aí. Aí. É, barulheirinha. Não, sem contar os assistentes que estão lá catando lá, ó. Lá. Tratando. Olha os meninos, esses daí são. Tratando. Os... Eu só tá na lenha, atrás da lenha, né, seu? Na capricha mesmo, né? É. Um diz outro, é capricha. É, aí, ó. Assim, agora sim. Aí, ó. Aham. Tá bom. Já saiu o espetinho. Tem filézinho de porquinho pra nós comer. Cara, tá enjoado mesmo, hein? Rapaz, e esse fogão aí com tudo isso, velho? 9 horas da manhã. Fala a verdade. Que é isso? Nós estamos numa preocupação de pescar, né? Uma preocupação. Olha a situação dos meninos ali, como é que tá? Olha lá. Que pegação essa aí, vocês dois? Dois irmãos, olha. Que isso? Tá vendo aí, Miguel? O que aconteceu? Eu sou ciumento, não gosto dessas coisas na minha frente. O cara quer morder minha orelha, bicho. E ele tá se embriagando. E ele, ó, como que ele tá se passando? É mesmo. Ó. Ah, é. Essa daqui embriagando. Não é qualquer um que pode tomar, não. Essa, tá? Já tô avisando. Essa é desalcoolizada. Isso é executivo, isso aqui, viu? Da classe executiva aqui. Aqui tem duas classes aqui, ó. Louco. Vai lá embaixo, tá na bucha. Vocês querem pescar? Não vou pescar mais, não, hein? Rapaz, que tá melhor, né? Boa sorte pra vocês. Ó, ó. Olha as caixas aqui, gente. Ele falou que hoje pescaria pra ele, acabou. O negócio dele aqui era azeitoninha dele aqui. Segunda-feira, braba. Aí, ó. Não. Não, hoje não é dia de pescar. Hoje, pescar hoje, é pra vagabundo, né, velho? É, vou partir de amanhã, quarta, terça-feira. Esse é seu, mas não. Pode ficar pra pegar, ainda tá com ele. É seu, Marzão, isso aqui? É. Hã? Vai comer ele? Farofinha. Rapaz, oh. Comendo meu espelho. Rapaz, eu já matei por menos já, hein, Miguelão? Tá. Sei aí. Não, hein? Ele também não é placa, não, né? É, Bruno. Olha lá, ó, o carneirinho lá, ó. Fala pra ela, matei nenhum esse ano ainda. Ó, o carneirinho. Não, só de carneiro veio 10 quilos. O que é isso aí, galera? O que? Rapaz, eu trabalhei no exemplo, hein? Gente, essa praça é maravilhosa. É que a semana parece que não passava, cara. Isso, Zé. O que você tá fazendo de bom hoje? O que você pede de bom hoje? Só dormir? Meu Deus do céu. Aqui é bom demais, rapaz. Porque você sabe que o que manda... Nem de pescar eu gosto. Olha aquela churrasqueira. Você sabe o que manda aqui é a maioria, né? Se a maioria falar que não vai pescar, não vai ninguém. Não, ninguém. E a maioria é essa mulher. É, a maioria. Não, é essa cunhada, né? É essa cunhada. É essa cunhada. É. Mas eu mando, manda. Manda, a mulher dele não tá. É duro que ela estende o mandamento dela por mão, velho. Isso que é duro. É, vai vendo aí. Você tá vendo aí. Essa escutou a minha cunhada falando, né? É, cuida dele. Cuida dele. Misericórdia. Manda pro peito, ó. Olha lá, ó. E a piscadinha? Ah, prova aí, vamos ver se ficou bom. Dá pra ele provar aí. Vai ver se ficou bom? Não, olha lá. Experimenta aí. É Schweppes. Vamos ver se ficou bom. É Schweppes. É Schweppes na área, gente. É Schweppes. Olha a piscadinha inchada, ó. Ai, sim. Você viu a piscadinha dele? Gente, esse pessoal tá me conduzindo pra... Outros caminhos não muito aconselháveis, não, mas fazer o quê? São meus, em casa, são meus amigos, não façam isso em casa. Tá vendo? Não, perigo é pra lá. Aí, ó, é. Vai, escadinha, é. Vai, escadinha. E aquela moça ali, não é ela, né? Não, ela disse que, ela ontem, até hoje, disse que aí, dormiu. Aí depois que vai dormir de novo. Olha lá.
E anda com sono. Oh, meu Deus do céu. Dá uma olhada nas residências aqui, gente. Ó. Olha só. Nosso casamento com suspiros. Rapaz do céu. Vai lá. Já. Ó. Tava aprovado. Muito bom. Olha o vinho. Nossa, que isso? Não, esconde. Meu pai tomou dois golinhos e já deitou, você viu? Ele minha mãe deitou, ela tomou uma garrafinha. Já era. Aqui a parte do céu. Tá vendo que eu acho que o único que não bebe aqui é eu. Eu também. Só na brasinha da arueira. Ó. A onça sou eu. Mas é sério, o dia seguinte, o onça é sério. Não a parte da noite, Viu? Ah, eu vou contar uma novidade. E o lobo vivo à noite? Aqui, além de ter onça, aqui também tem lobinho. Lobinho. Ele escutou ótimo, o barulho não é. Aqui na ilha. Tem lobo mau e lobinho mauzinho. Entendeu? Aqui tem lobinho mauzinho e lobo mau. É. Aí, velho, pra que praia? Sonhando, moçada, pra que praia? Olha a altura dos cavalos de onda. Não tem dinheiro que paga isso aqui, né? É verdade, meu amigo. Não, pai, não tem dinheiro que paga não, isso. Não. Se tem aí, riqueza, ó. Nós estamos aqui nela, ó. É aí, moço. Olha. Ô, Miguelão, hein? É, rapaz, também tô no mar. Aí, ó. Aí. Aí sim, hein? Ela vê uma cena dessa, né? Fala pra mim! Pra que mar? Olha! Coisa boa! Oh. Aí, ó! Aô, moçada, é isso aí! Olha lá! Não! Não, aí eu falei pra você! Não, vamos lá, moça! Vamos lá conferir! Entendeu? Vamos conferir o que aqui. Ai! Ô, brother! Não, aí sim, hein? Aí é nóis! É isso, sai daí, moço! Fica na vontade de comer esse carneiro aí, gente! Dá uma olhada! Ah!
Trabalho de bordo. Misericórdia. Quero ver este bordo. Olha, é carneiro? Carneiro. Deus o livre. Se tem vida melhor que essa, eu não conheço não, viu? Porque, olha aqui, ó. Limãozinho. Dá uma olhada aí na estrutura. Alô, moçada. Rapaz, carneirinho tá ruim, hein? Olha. Olha. Pelo amor de Deus, olha. Precisa pescar ainda? Pescar? Quem quer pescar, velho? Tá pegando fogo no chalé lá, lá, ó. Mas só vez com uma branca, olha lá. Sim? Que perigo. É, ué, isso aí não é água pra navegar nunca. Ó, eu vim. Agora eu tenho que cortar, eu não sei mais não. É, nós não tem curva. Mês que vem, e nós não tem curva. Olha lá. Lá vem a onda ali, olha lá. Pô, você vê como é que é Deus, né, cara? Meia hora atrás tava. O que, que é a força da natureza, né, velho? Mão de Deus. Do nada, você viu como é que o trem revira tudo? Olha o gordinho, lançou outro. O cara tá chamando você de gordinho, cara. Deixa não. Gordinho, é. Ah, você já. Por menos. Essa onda, já matei por menos. Tá difícil, hein, meu amigo? Tá. Sei não, hein? Ah, bom não. Quem é que vai sair de almoço pra gente? Ó, fala aqui. O peixinho temperado. Feijãozinho já tá aqui engrossando. Panela de feijão. Um arrozinho. Eita, de acho. Saladinha tá aqui. Caramba, o filézinho do peixe tá aqui no jeito, ó. Tá, deixa eu abrir pra você ver. Aí, ó. Vou até deixar assim. Puta já, já vai fritar. Legal, gente. Olha o feijão. Nossa. É que não dá pra você perceber o cheirinho desse feijão. Fogãozinho de lenha. Coisa boa, né? Aqui pra morrer de outra coisa, mas de fome não. De fome não morre, não. Ele é fogão de lenha e assa carne ao mesmo tempo. E ele dá. E ele dá ao fogo, ele dá uma vida, um ambiente tão especial, não sei porquê. Ele dá uma sensação de proteção. De... E a gente sente que tá na praia, é o mar aí. Pode ter um marzão aí na frente. Pois é. E o peixinho frito tá aqui, gente, ó. Eita. Aí no filézinho. Cara, olha a dona. Bem. Provar, né? Não, não deu pra saber, gente. Não deu? Valeu, agora. E agora? Tá bom? Tá aprovado? Vocês podem pegar mais. Deixa com nós. Eu não ia pescar, mas pegar fritar. Tá saindo aí, meu amigo. Aqui, ó, pega um aí. Ah, barbaridade, olha aqui. Tem gente que vai ficar com vontade, viu? Pega aí, meu amigo. Ó. Muito bom. Porquinho, não tem igual. Lembra daquele filé? Olha que virou. Aí, rapaz, bate batatinha frita. Banana. Tá bom. Não é? Ah, melhor. Aí, amor. Não, calma aí, pra tirar. Olha, aqui, bom. Hã? Outro. Não, tá bom. Pois é, meus amigos.
depois daquele banho gostoso de rio, né? Que ali é tipo uma praia, né? A gente veio aqui para um almocinho, comemos um peixinho frito, um arrozinho, um feijãozinho feito no fogão a lenha. E o vento continua forte, então não deu de fazer pescarias mais. De manhã ainda deu de pescar porquinho, pegamos trégua. Bastante porquinho. É, não deu trégua não, senhor Juvenal. E manteve um vento muito forte o dia inteiro, muita onda, não tem como ir pro rio ou até pescar de barranco, não tem como. Então, o que resta pra gente aqui, né? É bater papo, conversar, tá gostoso o ambiente, sabe? Aquele tempo fresquinho, não tem pernilongo, né? Aquele vento gostoso, comida à vontade. A dona Mercedes tem preguiça de cozinhar, não. Sempre tá ali no fogãozinho a lenha aceso, né? Sempre aceso o fogãozinho a lenha, se não tá fazendo comida, tá fervendo água. Então tá muito gostoso esse ambiente aqui, muito bom mesmo, né? E parando esse vento, a gente vai ver o que faz, porque o lambari que a gente trouxe é, praticamente morreu. Outra parte, a onda tombou lá, o balde foi embora, os lambari, né? A minhoca meio que estragou também, sumiu dentro da terra, meio que apodreceu. Será que aconteceu? Talvez amanhã eles dão uma descida lá para comprar mais lambari e minhoca, né? Para poder fazer uma pescaria de corvina. E tucunaré a gente vai tentar na isca artificial, né? E espero trazer bastante coisa bacana para vocês. Tá bom, meus amigos? Vamos aí, vamos lá. Vê o que vai dar esse trem aí. Eita!